Ó, muito comum no farol da Teneré fazer esse barulho quando passa em buraco, ó. Que nada mais com essa folga que tem aqui, ó. Esse conjunto aqui, ó. O que foi feito? Coloquei uma mola na lateral aqui, com parafusinho guia, né? Coloquei um parafusinho guia, furinho de 4 milímetros, coloquei com uma borrachinha para vedar, para não entrar água. Aí fiz uma guia para essa mola aqui, ó, empurrando isso daqui para cá. Aí parou. Esse lado aqui parou. Se eu travar aqui, ó, não faz mais barulho, ó. Não faz mais barulho. Agora se eu soltar aqui, entendeu? Isso aí, funcionou. Agora eu vou fazer desse lado aqui. Vou medir aqui, deu 25 milímetros até aqui. Nesse centro aqui, ó, no centro disso aqui, joga aqui, 25 milímetros, faz um furinho, coloca um parafusinho só para guiar a mola, encaixa a mola aqui nesse quadradinho aqui, ó. Tem um quadradinho aqui dentro. Funcionou. Depois eu vou fazer um teste na folha de paralelepípedo.